Salve amigos! O seu programa de pesca já está começando e a TV Loucos vive uma nova fase a partir de agora, com muito mais pescarias, novidades e muitas dicas para vocês. Então já deixa aí o seu like no vídeo, siga o Loucos por Pesca em nossas redes sociais e inscreva-se no canal do YouTube para não perder nenhuma novidade. No programa anterior, o Edgar e o Rafael Silvério fizeram uma espetacular pescaria de pirarucus no Ponte da Pesca, localizado em Alexânia, Goiás. Hoje nós vamos mostrar o segundo dia de pescaria, onde eles irão em busca dos grandes tambacus e das enormes pirararas do Ponte. Então fique ligado, porque já está começando a TV Loucos. Vamos pescar! Fala galera, bom dia! Começamos nosso segundo dia aqui no Point. Hoje é o Diegão que tá com nós, amigão velho já aqui de guerra. Já bateu o primeiro tamba, parece que é bom, hein? Raçãozinha, com pinga. Brigou bem, hein? Nossa senhora, um chicotão grande, ó. Tamanho do bisbão, hein, Diego? Deixa escapar mais não. Valeu galera, olha o tamanho do bicho. Ó, anzol sem farpa, pesado, hein? Aí galera, olha o tamanho do bichão. Ó, treinado. Olha o tamanho desse. Bichão. Vamos soltar. Diegão, dá uma força aqui pra nós. Vou botar ele aqui. Vou sentar junto aqui. E aí? Deixa ele em pezinho assim, Rafa. Mostra a grossura dos peixes. Aqui. Quanto você acha que pesa isso aqui, Diego? 28, mais ou menos. Por aí, também tá achei bem. Que era isso. Gente, nós vamos soltar. Vai. Só escorregar ele aqui, né, Diego? Escorregar ele devagarzinho aqui. Aí, ó. Foi bom demais. Diego, obrigado, viu? Vamos pegar mais. Ontem a gente deu uma focada nos pirarucu. Ontem focou no pirarucu, né, Diego? É, foi bastante, né? E hoje nós vamos focar no tamba aí e já escamos vara pra pirarara aí, né? Que é as piraras e os tambas grandes que tem aqui. Beleza? Valeu, vamos pescar. Peixão aqui, ó, brigou demais. Anzolzinho pequeno, trabalhar na manha. Já encostou aqui. Olha lá. Vamos buscar pra vocês aí, do Loucos aí, ó. E o Edgar já tá engatado com outro aqui, ó. Só encostei aqui, Rafa. Passar o passaguaí. E aí. Ó. Tambinha aqui do Point. Brigou demais. Médio porte aí. Vamos pra soltura aí. Aí, escorrega ele aqui. É isso aí. Estamos na loja Pro Pesca Shop, novo parceiro do Loucos por Pesca. E ao meu lado, o Leandro e o Richard, que vão falar pra vocês um pouquinho mais sobre a loja. Primeiramente aí, um salve pro pessoal de casa aí. A loja surgiu em 2009 no intuito de ser uma loja diferenciada, um atendimento especializado, certo? Cansado do atendimento convencional das lojas de pesca. Estão buscando uma excelência no atendimento, qualidade nos serviços, variedade de produtos. Nesse intuito surgiu o Pro Pesca Shop. Legal, Leandro. O que o pescador vai encontrar aqui, Richard? Vai encontrar desde carretilha. A gente atende desde o pescador, disco artificial, pesqueiro, o pessoal que pesca de cevadeira aí, pessoal que pesca de varinha de mão, tilápia, essas coisas, encontra tudo aqui na loja. Tem uma variedade enorme, galera, uma variedade enorme mesmo. É isso aí, pessoal. Todos os equipamentos de pesca vocês encontram aqui na Pro Pesca Shop, desde carretilhas, linhas, varas, uma infinidade de produtos, né, Leandro? Sim, sim. É, uma das grandes atrações aqui da loja que o pessoal procura bastante é a parte de isca artificial, né, Clebão? Então a gente tem uma,
uma variedade para atender o pessoal que procura pescaria no Sudeste, pescaria no, em Goiás, Serra da Mesa, Amazonas, além da parte de pesqueiros, né, que é o que trouxe a nossa parceria, certo? Com certeza. Então, a parte de pesqueiros também, vara, carretilha, linha, e além de tudo que é bom sempre frisar, é a parte dos consultores, consultores especializados. A pessoa quer aprender, quer tirar uma dica, uma técnica, tem que vir para o ProPesca. É isso aí, vem aqui que essas feras estão aqui para atender vocês. Leandro, vamos passar para o pessoal o endereço da loja que fica localizada aqui em Campinas, o site e o telefone também. Então vamos lá. É, a loja está localizada na rua José Vilagelim Neto, número 122, no bairro Taquaral, Campinas. É bem próximo aqui entre a Lagoa Taquaral, entre o bairro Cambuí, todo mundo já conhece. É, além disso, a gente também despacha e faz as vendas para o Brasil todo, certo? O endereço do site é www.propescashop.com.br. E quem quiser falar com a gente pelo telefone é o 19-3254-3768. Legal. Além disso, vocês podem acessar aí através de Facebook, a página do ProPesca Shop. Sim, tem Instagram também? Tem o Instagram do ProPesca. Legal, pessoal. Siga aí o ProPesca nas suas redes sociais e faça como loucos por pesca. Antes das suas pescarias, passe aqui na loja, venha tomar um café, venha conversar com eles e atualizar aí os seus equipamentos de pesca, valeu? Vamos voltar para a nossa pescaria porque tem muito peixe para sair ainda. E aí galera, estamos aqui, o Rafael acabou de tirar o peixe, agora é minha vez. Rafael, dá uma chegada aqui. O peixe eu acho que te enganou, hein? Enganou, mano. Demais, né? Demais. Muito forte o peixe aqui, forte, Rafa? Forte demais, tá doido. Ô Jonathan, esse peixe aqui, Jonathan, vem aqui por favor. Jonathan, que é o gerente aqui do Ponte da Pesca. Jonathan, fala pra gente que esse peixe desse porte, 17, 16 quilos, é muito forte devido à qualidade da água de vocês, né? É água bem oxigenada. Então, oxigenada. Vocês dragam o lago aqui uma vez por ano. Uma vez por ano. Isso é muito importante, gente, a dragagem do lago. É muita ração, isca que vai pro fundo, atrapalha o peixe. Então a dragagem vale muito a pena, gente. Dono de pesqueiro aqui de São Paulo, de Goiás, Minas. Tem que dragar, né, Jonathan? O peixe fica muito forte e acaba que ele come muito mais, né, velho? Mais. Sempre quando draga, o peixe fica bem mais ativo. Não, tão tranquilo. Agradecer, Jonathan. Obrigado, viu? Liberar a nossa entrada aí, ó. Gente, precisar ligar aí. Jonathan, sabe que Loucos por Pesca e o Point é... Estamos fechados, velho. Meu, obrigado. Jonathan não gosta muito de aparecer, não. Mas vai aparecer dessa vez. Obrigado, Jonathan. Sim, agora é só tirar mãos brutos. Vamos trabalhar. Aí, ó. Continuando a briga aqui. O peixe está encostando, já deu para ver que é um peixe grande, tambacu grande. Agradecer nosso amigo Iago aí novamente, valeu Iago, Supermercado América lá de Anápolis, tá fazendo aí um patrocínio pontual, pessoal de Anápolis, região aí, precisar de qualquer coisa, Supermercado América, pode dar uma chegada lá. O Iago vai atender vocês muito bem. Fala que viu o programa do Loucos lá e tem um atendimento exclusivo. Tá tomando linha de novo. Dá uma chamada nele aqui. Quero pescar mais. E aí, Rafa, o que chegou aí? Vai, parece que é um jundiá. Um monstro. Gigante. Gigante, velho. Ele é o maior que eu já vi, viu? Olha o tamanho desse peixe. Nossa, dá uma mostrada aqui, Jonathan, nele aqui. O tamanho desse peixe. Jundiá grande, hein? Vai passar o passaguá aqui, ó. E eu tô na briga aqui ainda. Nossa senhora, velho. Que isso, cara. Dá uma mostrada lá, Jonathan. Deixa que eu vou brigar aqui ainda. Que peixe grande, velho. Ô, Rafa. Esse vale, hein? Esse vale. Meu Deus do céu, velho. Nunca tinha pegado um desse tamanho. Aí, eu nunca vi não, viu? Gigante. Aí, pessoal. Olha o tamanho do jundiá. Aqui no Point. Gigante, vamos para a soltura. Aí, ó. Tranquilão. É isso aí, galera. Aqui no Point, se encontra os jundiazão gigante, aspiros, pirarucu. Tá aí o telefone para contato. Só entra em contato aí com o Jonathan, marcar a sua pesca. E bora pescar. Mais um tambor, hoje está frenético, cara. Muito peixe aqui. Eu tava tirando ele lá no canto, o Jonathan me ajudou, chamei ele para aparecer e agora eu tô aqui. Vamos ver.
Bom peixe. Brigando já tem uma meia hora. Eu cortei porque eu vim pra cá, eu vim tirar aqui, que o equipamento de filmagem estava aqui, né? Mas o Rafael tava com outro. Enquanto eu tava brigando com aquele lá, Rafa, você já tinha pego outro, né? Já. Soltou o Jundiá e já pegou esse aí. Já. Meu, o seu já saiu. O meu vai demorar um pouco ainda, eu acho. Dá uma mostrada lá pra nós. O bichão. Ih, o anzolzinho já saiu. Olha aí, galera. Peixão saudável. Olha aí. Tamanho do bicho. Aqui no point. E aí, Rafa, o meu vai aparecer aí. Vai aparecer aí, olha lá, ó. Foi quase. Quase, deixa eu ver. Vamos pra essa altura aí. Agradecer o Diegão aí por hoje. Ao Jonathan. E bora pra essa altura. Ai, ó. Errou. E aí, galera? Aí, agora eu tô aqui, sou eu. Vou terminar de tirar aqui. Vamos lá. Aqui tá uma confusão. Todo mundo se ajudando, filma, puxa, passada. O pessoal tá ajudando muito. Se tivesse aí o Rafael e só o Diego aqui, nós tava lascado. O Jonathan veio aqui visitar a gente. Daqui a pouco tem que voltar, né, Jonathan? Voltar. Graças a Deus o pesqueiro tá cheio. Isso é retorno, gente. Pra gente é a melhor coisa. Chegar aqui e ver que os proprietários estão satisfeitos com o nosso serviço, que os outros companheiros também gravam programas, que é... não tem preço, é o nosso serviço sendo bem reconhecido. Tô aqui um bom tempo. Vamos lá, agora vem. Bom peixe, pretão, coloração bem escura. É, aqui não tá moendo. Vamos lá. Ó. Lapa, velho. Ixi! Mais um! Eita! Mostra aí, Rafa, povo! Olha! Falei, não, que esse era gigante. Isso é gigante. Eu tô com a bola com ela, não. Falei, moço. Pega de cá aqui, ladinho. Pega de catinho. Pega lá, fica a mão, moço. Ah, vai. Dá uma sentada nele aqui. Pronto, solto. Aí, galera, olha o tamanho. Olha o tamanho desse peixe. Vai virando seus 30 quilos. Se não tiver, tem mais. Olha o tamanho disso. Vamos fazer a soltura dele, ó. Fechando o país da pesca. Ó, tamanho do bicho. Vamos soltar. Valeu. Muito peixe. Vamos pescar, Aí, pessoal. O Edgar estourou uma linha aqui. Pouco tempo atrás, a boia apareceu. Já recuperamos ela aqui agora, vamos. Parece peixe bom. Já vimos ele aqui, um bafo bonito. Briga o bicho. Foga. Aí, galera, olha. Peixe bonito. Olha aí. Pegou aí, ó. Pegou. Já escapou. Já pegou também. Vamos. Esguida. Agora eu não sei, me pergunte. Olha lá. Peixe aqui no ponte, filho. Tamanho desse tá aqui. Bem ativo. Ajuda aqui, Diego. Vou pegar o peixe aqui. Olha aí. Tem um barco bonito aqui no ponte. É isso aí, galera. Peixão aqui no ponte. Dá uma passada nele aí, Edgar. Aí, ó. Vamos pra soltura. Isso aí. Vai lá. E aí, galera. Tamo bem ativo hoje. Vamos atrás de mais. Valeu. Até mais. Aí, galera. Finalmente. Acho que apareceu a pirarara. Essa que foi no ovo cozido, hein? Diegão arrumou os ovos cozidos aí pra gente. Primeira do dia, meio dia mais ou menos, não tinha batido nenhuma. Aí estamos trabalhando aqui, bem no cantinho ali. Vamos trabalhar a bicha aqui, ó, tua molinha lá para baixo. Vou chamar ela aqui agora. King Brasil, um novo conceito.
camisetas de pesca de alta performance, proteção solar efetiva no tecido. Camisa com estilo americano traz mais conforto, proteção e elegância na sua pescaria. As calças, além de virar bermuda, proporcionam maior conforto na sua pescaria. A King é referência em personalização de camisas, consulte-nos. Caro lojista, não perca tempo, consulte nossas condições. E aí, galera? Parece que ela tá chegando aqui. Ou não, olha lá, tomando linha, ó. Tomando linha, toma linha. Dá uma chegada nela aqui. Trazer! Pirarara! Volta aqui, moça. Volta aqui, dona Arara. Igual o Clebão fala, dona Arara. Aí, turma. Olha o tamanho da pirarara. Olha o tamanho dela. Mostra aí. Mostra aí, Rafa. Bichona. Ufa, pirarara. Aí, amanhã. Ixi. Vamos soltar. Ai. Dona Arara. Eita. Vai embora, menino. Valeu, turma. Agora nós vamos almoçar. Daqui a pouco a gente volta a pescar mais. Valeu. Fala, pessoal. Tava ali. Tirando o tempinho do almoço, a Vara gritou no suporte aqui, pirarara. Já tomou linha lá do outro lado. Estamos brigando com ela aqui. Pirarara forte, ó. Toma linha, ó. Muito forte. Hoje está ventando bastante. A parte da manhã bateu muito tamba. Já saiu uma pirarara do Edgar. E agora bateu essa aqui. Vamos trabalhar. Essa aqui parece que foi no Miocossu. Tá chegando. Olha aí, galera. Pirarara. Toma linha. Pirarara chegando aqui. Brigou demais. Equipamento não muito pesado. Mas. Olha lá. Tem charara. Forte demais. Olha a onda na água que ela faz. Oi, pessoal. Pirararona aqui do Point. Olha aí. Rabão laranjadão. Vamos pra soltura. Brigou demais. Ah, escorrega ela aqui. Cadê ela? É isso aí, pessoal. Segundo do dia. Bom pra demais. Bora pescar. Valeu. Não tem muito tempo de descanso, não. Já estamos aqui de novo. Agora é com tamba. Tinha acabado de almoçar, o Rafael. Tinha acabado de pegar a pirarara. Eu joguei. Torpedinho com a ração. Parece que é um peixe grande, né, Diego? Deu pra ver ele ali, né? 20, 22. Até bom. Bom. Não é padrão bom da pesca, mas é bom. Tá certo. Vamos lá, vamos lá. Foi. E aí, turma, isso aqui não vamos nem tirar foto, nós vamos soltar. Ó, o bichão aqui, ó, a grossura dele.
Vamos soltar. Aí, não. Pronto, quero trabalhar rápido. Obrigado, Diego. Vamos pescar, cara, bora. Aí, gente, mais um. Ô, Diego. Tá difícil, hein? Só pequenininho, hein? Só pequenininho, velho. De 20 quilos nós tá soltando pra... Nossa, pra filmar os maiorzão. É. Esse aqui enganou, hein? Se enganou um pouco. O bem, né? Até os outros que a gente tava achando que era menor e era maior e era pequeno. Esse enganou bem. E os pequenos dão trabalho. Tá bom demais. Não tem que reclamar, não. Muito peixe aqui no point. Aqui é o point, né, gente? Covardia. Vixe. Moeu o braço. Olha lá, Rafa. Chão, hein? Calombão, ó. Legão. Vai. Quer vir, não? Tá na beirinha, hein? Aí. Aí, cadê o anzol sem farpa? Aí. Bonito. Gigantão. Vai. Parece que cresceu mais. Cresceu, é? Aí. Eita, fera. Cresceu mais um pouquinho. Cresceu bem. Bota aqui pro peito aqui. Aí. Fica o tamanho disso. Bate, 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 que é nóis aqui. Aqui não pode escapar, não. Valeu. Olha o tamanho do bichão. Ó. Oh. Passando na cara dele. Vamos soltar agora. Tá bem forte ali. Vai pescar mais. Estamos cansando, mas vamos lutar atrás dos maiorzão. Valeu! Aí galera, não é das mais grandonas não, mas já deu muito trabalho aí. Passa aí, Edgar. Aí, ó, pirarara, ó a bocona da bicha, vamos soltar. Ah, é isso aí. Bora pescar mais. Valeu. Aí, gente, mais um pirarucu na geleia, coisa doida, geleia flutuando, tá brigando aqui já tem um tempo, vê se ele, ó, ele lá, ó. Pirarucu. Equipamento leve de novo. Geleona. Agora ele tomou fôlego. Aí, toma a linha de novo. Olha lá o bichão. Tá vindo aqui. Vamos ver se a gente consegue tirar ele rapidinho. Ó, tá chegando. Vamos erguer a cabeça dele. Ó, tamanho, hein? Toda a linha. Deu. É, brabo, bicho. Passa, fala. Vixe. Aí, ó. Dublezão. Tambão. E o pirarucu. Vamos soltar ele. Vamos lá. Vai que você sabe o caminho de casa, meninão. Bonitinho. Ah, esse aqui também tá indo bonitinho, ó. E beleza. Valeu, mano. Bora. Valeu. Vamos pescar mais, valeu. Uma vez aqui, as piraras começaram a ficar mais ativas agora, diferente de ontem. Acabamos de pegar uma ali agora um pouco menor, a gente nem filmou, só tiramos foto. E essa aqui parece ser grande, a missão tá bem fechada e ela tá tomando linha. Aí, linha multi, ó, missão fechada mesmo. Ela tá lá do outro lado. Virou a cabeça pra cá, agora é minha vez de recolher. Vem. Ó, ai, chama. Ai, pirará. Tomara que seja uma monstrona. Pelo equipamento e a força que ela tá fazendo, parece que é bem grande mesmo. Vamos lá. Vamos lá, Rafa. Deixa eu chegar nela aqui. Tá vindo, agora acho que a galera cansou. Olha lá, pirará. Vamos ver se ela vai aparecer pra gente ver o tamanho dela. É grande, hein? É grande. Tá boa. Ui, segura. Vem poucos, menina. Ó, a onda que ela fez.
tamanho da bichona. Filma aqui, Rafa. Dá uma passada nela aqui. Pirarara muito grande. O pessoal do pesqueiro tá pedindo pra gente não levantar os peixes. Alguns a gente levanta quando o peixe tá mais calminho. Essa aqui a gente tentou levantar umas duas vezes. Ela tava muito brava, então pra deixar o peixe bem inteiro, a gente não vai tentar erguer ela não. Beleza? Nós vamos soltar ela. Aqui é, o barranco é baixo, ó. Aí, ó. Já percebeu que tá entrando na água aí, ó. Como ela tá brava, ó. Fica, fica. Vai embora. Valeu, meninona. Aí, ó. Tudo sujo, mas é assim mesmo. A pirarara começou a sair. Vamos ver se sai mais. E aí, pessoal? Mais uma pirarara, loucos. E essa aqui é bitelona. Parruda. Peguei ela lá no cantão, lá no canto. Vim tirar aqui do outro lado. Olha aí o tamanho dela, gigante. Olha aí, pirarara. Vamos passar o passaguá nela aqui. Fala, galera. Olha o tamanho da pirarara. Passa aí, Edgar. Gigante aqui no point. Olha aí, rabão vermelho. Diegão vai dar uma força aí pra ajudar na soltura aí, galera. Ah, vamos soltar a bicha. Gigante do point. Olha aí, galera. Última passada aí. Pira bonita. Você só encontra aqui no point, galera. Olha lá. Ó. É isso aí. Bora. Ver se a gente pega mais uma. Valeu. Aí, galera, mais um. Deixa aqui. Tive que correr até aqui agora. Segundo dia, a gente já tá cansado ali. Enroscou ali. Aí eu dei uma volta, tirei. Uma pirarara boa, eu acho. Deu trabalho, porque eu tive que desenroscar ela. Que tem um pouco enrosco, ela pegou um enrosco. Eu tirei, agora tá tomando linha aqui. Ela mesmo. Pirarara. Vai encostar lá no barranco, ó. Posição. Vai pra cá, dona pirarara. Aí, turma, olha, ela bateu lá. Barrancão. Vamos seguir com ela aqui. Vamos lá, o Diego já tá indo lá. E aí, Diego, dá pra passar o passaguá nela? Tá. Na hora. Já era. Boa. Boa. Olha. Vamos lá, Rafa, vamos lá. Olha o tamanho dela. Ixi, é grande mesmo, hein, Diego? É boa? Boa, tamanho, coloração escura. Ixi. Fala igual o Dom que eu falo, o Diego sempre fala, tem maior, tem maior. Tem maior, mas sempre tem, né? Sempre tem. Aí, Rafa, dá uma mostrada nela aqui. Ó. Chora grande. Ai, ai. Valeu, dona Pira, quis perder, né? Quis se enroscar, né, menino? Mas escapou, tá aqui no louco. Aí, galera, pirarara, o tamanho dela. Ai, ai. Com esse peixe aqui, nós vamos encerrar nossa pescaria. Vou até sentar aqui com esse bichão no colo. Fazer um agradecimento aqui aos proprietários aqui do Point, ter liberado a gente fazer essa pescaria, esse programa aqui. Ao Diego, que tá aqui com a gente hoje. Obrigado, Diego. Na hora. Ao Lucas, que gravou o primeiro programa ontem com a gente. Ao Iago do América Supermercado, que patrocinou a gente aí. Ao Júnior da JR. Vinícius da King. Soltando essa pirarara aqui. Olha lá, braba aí. Indo embora. Fica aqui, menino. Fica aí, vai embora, vai embora. Acompanha a gente aí nas redes sociais. Todas. Facebook, Instagram, nosso canal no YouTube, nosso site. É isso aí. Ponte da Pesca. É covardia, é ponte da pesca. Brabo demais a pescaria, gente. Vamos pescar um pouquinho mais. Mas por hoje, agora, com esse peixão, a gente termina aqui. Muito obrigado, vamos pescar, valeu.